Onde encontrou essa pedra nova? No Vale das Pedras Brilhantes? Não, por aqui mesmo. Linda, não é? É. Uau! O que foi, Trícia? Ela está com fome. Vimos uma árvore estrela enorme, mas as melhores estavam altas demais para eu alcançar. Então vamos lá fazer uma boquinha. Por que tudo tem que estar tão alto? Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. Céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o Vale Encantado. O Vale Encantado. Em busca do Vale Encantado. O Vale das Pedras Brilhantes. Saura, o que houve com a minha linda pedra? É só com isso que se preocupa, sua linda pedra? Eu machuquei meu queixo tentando salvá-la, mas você liga? Não! Saura! Tudo bem, vamos se esconder. Uma árvore estrela, duas árvores estrelas, três árvores estrelas, quatro árvores estrelas. Você ali e aqui está você. Então eu achei você. Rubi está certa. Ela achou você. Está com você, Saura. Está. Como pode estar comigo quando eu nem estava brincando? Saura, você está bem? Não! Eu gritei com a Tria. Eu disse que ela se importava mais com as suas pedras do que comigo. Por que você fez isso? Olha, eu não falei sério, mas eu estava muito brava. Por que você estava brava? Bom, é que eu deixei, sem querer, a pedra brilhante dela cair na água rápida. Se foi sem querer, você podia dizer pra ela: opa, epa, desculpe, foi mal. Eu poderia dizer o quê? Você diz opa, epa, opa, epa. Eu acho que errei. Opa, epa, opa, opa, epa. Opa, epa, opa, epa. Eu acho que opa, epa, opa, opa, epa. Eu estava sozinha e perdi suas pedras. Opa, epa, opa, epa. Depois fui embora, mas gritei com elas. Opa, epa, opa.
acho que errei. Opa, opa, eba. Agora podemos dizer opa, eba para a Tria e que você lamenta ter perdido a pedra brilhante dela. É uma boa ideia, Patasaura. Mas isso é pouco. Eu tenho que fazer mais. E se trouxéssemos para a Tria todas as árvores estrelas que conseguíssemos? O Espora vai comer tudo antes mesmo de chegarmos até ela. Já sei. Podíamos pegar alguns rastejadores engraçados dos zumbidos voadores. Aí você comeria tudo. Eu já sei. Podemos ir até o Vale das Pedras Brilhantes e trazer outra para a Tria. É uma ideia! Tetrúcio, o que houve? Eu não tenho certeza se quero ir. Por que não? O Vale das Pedras Brilhantes é perto da Montanha Fumegante. É aí. Daí. Eu não gosto da Montanha Fumegante. É um lugar ruim com muita fumaça. Eu não entendo. O que a Montanha Fumegante tem de ruim? Tem uma fumaça grande e escura que deixa o céu negro e assustador. E às vezes treme tudo. Igual a Sara quando tá nervosa. Petrúcio, nós só vamos passar pela Montanha Fumegante, tá bem? Não terá perigo. Claro que não. Só porque treme igual a Saura não significa que é assustadora como a Saura. Não, não, não. Entendeu o espírito da coisa? Já esteve alguma vez na Montanha Fumegante? É claro que sim. Bem, bem de longe. Aposto que não é isso tudo de perto. Pode ir lá e ver por si mesmo. O quê? Se eu for para a Montanha Fumegante, eu posso me perder ou bater em alguma coisa assim. Não seria nada bom. Então tá. Bom, eu acho que já vou indo, tá? Olha, Petrúcio, ninguém quer que você faça nada que você tenha medo. Tá bem. Obrigado. Peraí. Eles acham que eu tenho medo? Espere por mim! Espera aí! Puxa, a Montanha Fumegante é uma Montanha Fumegante. Já ouvi dizer que também a chamam de Montanha Cabum, porque às vezes ela faz cabum. É, bum? Cabum? Estamos chegando. O Vale das Pedras Brilhantes fica depois da montanha. Fumegante é muito bonita, muito mesmo. É, não parece tão perigosa. Parece, Petrúcio? Não. O Vale das Pedras Brilhantes é logo ali. É só passar pelo precipício, descer e pronto. Chegaremos. Viu só, Petrúcio? Não há o que temer. Para de me chamar de medroso! Eu não tenho medo da Montanha Fumegante. Na verdade, eu posso voar sobre a Montanha Fumegante se eu quiser. Petrúcio, não! Não precisa fazer isso. Eu preciso sim. Agora olhem pra mim.
conseguindo! Tô voando sobre a montanha fumegante! Devia ter tentado! Eu irritei a montanha! Acabou. Estamos bem. Está tudo bem. Bem? Mas não tem nada bem. Eu quase fui atingido por aquelas pedras de fogo e todo esse treme-treme é minha culpa. Como assim sua culpa? Montanha Fumegante não gosta de voadores. Eu a deixei furiosa. Esse lugar é muito ruim. Isso é bobagem. Petrúcio, você não deixou a Montanha Furiosa porque voou. Como você sabe? Quando eu voei, ela fez cabum. E quando eu parei de voar, ela parou cabum. Tá bem, tá legal. Então é só não voar por cima dela e não vai acontecer de novo. Eu não vou voar, tá? Não se preocupe, não vou voar nem pertinho dela. Pessoal, é melhor irmos se quisermos chegar no vale e voltar para casa antes de escurecer. Bom, chegamos. Entendi porque chamam de Vale das Pedras Brilhantes. Olha só essa aqui. E essa aqui? E aqui tem um monte. Elas são tantas, eu nem sei qual escolher. Essa montanha nos isole.
Laura, o que você está fazendo? Eu vim de muito longe por essa pedra. Não vou deixá-la aqui. Para o vale rápido. Rochedo, rápido! Rápido, vamos! Ali estaremos seguros! O que estão esperando? Vamos, espora! Você tem que buscar ajuda. Eu não vou voar aqui. Não vou deixar a montanha mais furiosa. Mais furiosa do que isso? Petrúcio, você não deixou a montanha furiosa. Mesmo que tenha deixado, você ainda tem que voar. Dependemos de você. Tudo certo. Eu vou. Não deixei a montanha furiosa, não deixei a montanha furiosa. Ah, espero. Não está furiosa. A montanha fumegante é apenas uma montanha. Ah. Não se preocupem, eu vou rápido. Eu sabia que ele ia conseguir. Agora, tudo o que temos que fazer é esperar. E quando você só tem que esperar? Esperar é fácil. É muito fácil mesmo. Hoje está um dia tão tranquilo por aqui. Tomara que as crianças não estejam entediadas. Aqui. Não é impressão. Não queria dizer isso, mas tô com fome. Eu gostaria que não olhasse pra mim quando dissesse isso. Gostaria mesmo, sabia? Uhul! Pessoal, eu cheguei! Petrúcio, você conseguiu! Vovô! Vovó! Chegamos, crianças! Podem subir, que nós vamos dar um passeio. Prontinho, crianças. Faz
cada vez. Tria, espere até ver o que eu trouxe. Viemos até aqui pra pegar a sua nova pedra brilhante. Cuidado, Saura. Puxa. Por favor, me desculpe por tudo. Que bom que você está bem, Saura. Você é muito mais importante para mim do que qualquer pedra brilhante. Bom, vamos para casa, pessoal. Parece que teremos que ir pelo caminho mais longo. Nós não. Somos voadores. E a montanha fumegante é só uma montanha. O último que chegar é pior que ovo podre.